Suíça. Nós podemos olhar as obras que construíram. Claro. Estudamos isto, estudamos a vocês. Alguns mais que não estão com as organizações. Claro, isso. Que era difícil de gerir, não fazia sentido fazer.
ser tamanhos para cada casa, não é fazer um número, porque cada casa por ser extremamente profundos. Ter um jardim comum para toda esta gente é muitas vezes complicado do ponto de vista de gestão, afinal, como mínimo, obviamente, para se preocupar com isto, pagar o jardim da minha. E, portanto, esta solução precisa de sobre este terreno impedia, naturalmente, portanto, as condicionantes que estavam no posto do governo municipal, das quais duas despertaram atenção e possibilitaram enfadar outros caminhos, que era uma que é clássica, que era um limite de 75% da população máxima do lote. E uma segunda que era uma abertazinha que o projeto municipal dava, dizendo que nós podíamos fazer construções até confinar as pessoas vizinhas, desde que elas não ultrapassassem os 4 metros de altura. Bom, isto parecia-me uma possibilidade, porque temos aqui um aspecto que se vê, portanto, aquele edifício era um edifício que a Academia Industrial em Planta confinava com a rua, não é? Tinha garagens com esta cesta viradas diretamente em volta. Por outro lado, do outro lado existiam, está aqui um dos vizinhos, existiam estas habitações, que eram duas habitações dominadas, que tinham também alguns bastante altos e que tinham uma data de anexos com alguma gente central que encostavam ao terreno. E, portanto, criaram ao vivo também alguns problemas que precisavam de ser resolvidos. E, portanto, estas fotografias são fotografias que acompanharam o projeto para a Câmara, explicando enfim, as várias situações que existiam no terreno e, portanto, procurando com isso justificar a proposta que foi apresentada. E a proposta, a segunda, ao contrário, e a proposta que foi apresentada foi esta, que consistia basicamente em fazer 5 casas de pátio em panda, ocupando portanto, o terreno transversalmente a toda a sua extensão, mas criando ali espaços de pátio para garantir iluminação e garantir a não ocupação portanto, de mais do que 75% do bloco, que o resto nem chegava a ocupar. E nesta esquina aqui, portanto, na configuração. Duas, propus um pequeno edifício com duas habitações dominadas, vamos dizer assim, um pequeno bloco com duas habitações, sendo que todas elas se utilizaram por terem entradas independentes, não é? Por terem os seus próprios jardins e depois estas duas, às quais estava vedada a possibilidade de terem pátios com estas características, teriam umas zonas de terraço ou de zona complementar exterior que serviriam para suprir estas dificuldades. Portanto, por vir o atravessamento do interior do bloco para não criar zonas de exclusão e procurava assim integrar a solução do terreno de maneira mais harmónica, simultaneamente procurando resolver o problema do gaveto da ponta de baixo. Bom, a Câmara teve muitas dificuldades em saber como responder ao projeto, levantaram um problema de novas regras, nomeadamente pediram para eu conferir isto, mas depois podiam fechar, encerrando a periferia de maneira que não houvesse atravessamentos, e sobretudo levantaram um problema que se voou no ano passado, foi apesar da legislação de emitir um imposto aos vizinhos de construções de plantas à altura, de todo não autorizaram a encostar a construção aqui ao terreno vizinho. Portanto, foi preciso fazer aqui uma variante, isto foi o primeiro tratamento que foi emitido, uma variante para libertar esta zona toda, criando aqui um afastamento. Não houver aqueles anexos que há bocado aqui no futuro que estão destes aqui, o terreno passou a ficar com estas embedas tiradas para estas
os recursos, portanto, trouxe-os desta forma viabilizada uma solução que a Câmara aceita. Naturalmente que um dos problemas deste projeto era resolver problemas individuais para cada uma das casas. E, portanto, a solução passou por este é um perfil longitudinal do terreno, portanto, o terreno tinha uma pendente no sentido da parte de trás, pronunciada principalmente para a estrutura na parte de trás, aquele transejado de segundo bom é a conta do atual terreno, e portanto as casas adaptaram-se ao terreno de maneira a se desenvolverem em toda a profundidade. E aquele perfil que vemos ali em cima é o perfil do edifício de estes são mais três mais recuado que está na Boa Nota. Bom, portanto, dizia há bocado, pelo sobre o problema do estacionamento, enverdei para esta solução de fazer uma garagem única que, entrando por este extremo, dava acesso a garagens primitivas através das quais tinha acesso a casa. E naqueles dois extremos, para conseguir manter os jardins, portanto, para não fazer coberturas ajardinadas, separaram-se as duas garagens, aceitando que os carros paravam de frente para o outro, para conseguir então libertar o espaço de jardim e dar acesso ao bacar que dava acesso às duas habitações. Há um aspecto que é muito curioso, inclusive, nesta solução, que é o seguinte: apesar de isto ser logicamente, vamos chamar isto, 5 habitações em banda, talvez duas habitações combinadas, não sei se é uma definição correta, mas juridicamente isto é um edifício de habitação coletiva sujeito a propriedade horizontal. É muito interessante verificar como as coisas são diferentes, do ponto de vista de pontos de vista. Bom, a casa tinha, as casas tinham, portanto, uma cultura com uma expressão muito, muito grande, não é? Relativamente à sua grande desenvolvimento e profundidade. Inicialmente fazer as culturas jardinadas para tentar repor um bocadinho a ideia do jardim que lá está, o jardim do terreno que lá está antes. Foi totalmente inviabilizado por um cliente que dizia, com razão também, que me parecia bem que o jardineiro andasse em cima das casas das pessoas a tratar, enfim, das plantinhas. Bom, o edifício de gaveto era o único que se assumia em altura, portanto tinha. Três, tem mais de umas entradas e depois aqui tem zonas de salas e cozinhas e no andar de cima, daqui ao lado, três quartos, meio unitariamente orientados para o sensacional de cada habitação do norte até ali, não é? E portanto, todas as habitações são orientadas a sul unitariamente para garantir uma iluminação correta. Bom, isto perdeu as cores todas que estavam nas imagens, de qualquer maneira, estes são os dois alçados. Para as ruas, os alçados que podem ver são maioritariamente encerrados, com a estrutura do local, são um pouco pavimenta. E aquele é o corpo que se vê das fachadas das casas em parte. E assumo que a poente o edifício era mais aberto para ter a iluminação dos compartimentos. Portanto, este é um projeto. Chamar de um projeto de forma pouco condicionada, ou seja, havia poucos instrumentos de gestão territorial que obrigassem a grandes condições de reforma. É um caso distinto deste segundo que vos apresento, que era um terreno que os clientes compraram ali perto das praias, a mesma parte da praia da Madalena, para fazer uma casa de habitação. Portanto, o terreno tinha uma casa confinante poente e uma casa confinante nascente. Só o levantamento, aquele é o aspecto do levantamento existente visto pela rua. Portanto, a casa do lado esquerdo era uma casa de sol isotérmico e a do lado direito era uma casa com dois pisos. E gostava de alguns outros. Este é o alçado da casa sul, da casa nascente, quando vista do terreno.
terreno, não é? Portanto, aí pena ao fim do terreno e esta do lado nascente. Ora bem, portanto, este é um aspecto do terreno, da dificuldade do bairro e das casas. Como podem ver, elas são diferentes entre si. Em todos os aspectos, a única característica comum é que são brancas e têm cuidado. Mas inserem-se, inseriam-se, inserem-se. No ambiente do Gemar já está muito mais, mas se me permitem explicar, portanto, este é o terreno da intervenção. Esta é a casa que confina com o terreno e esta é a casa que confina do lado. E as casas têm todas configurações distintas. Têm configurações distintas porque o produtor do loteamento, quando fez o loteamento do terreno, encomendou os projetos de arquitetura a um arquiteto que, portanto, submeteu os projetos à administração comunitária e, simultaneamente, fez um loteamento com base nos projetos aprovados. Portanto, as manchas que são previstas no loteamento são rigorosamente as manchas do projeto. Ora, o que acontecia, portanto, é que este projeto entrou na Câmara, caducou, não é? Depois não foram todas as pessoas para 6 meses, não havia interesse, atualmente, a parte do produtor em prosseguir com a construção, o interesse era viabilizar o loteamento e condicionar a forma. E, portanto, o projeto que existia para o terreno previa uma pequena cave, ali do lado esquerdo, e do lado direito previa uma casa que se configurava assim de forte, que entrava-se. A garagem estava logo aqui de frente para a entrada e não tinha comunicação com o interior da casa. E depois a casa desenvolvia-se com dois patamares interiores com escadas. Tinha, enfim, cozinha e uma bandeira para trás, sala aqui, um quarto naquele extremo e no piso superior tinha, encostado ao vizinho, um corpo com 3 quartos, não é? Portanto, uma suíte de 2 quartos, e tinha cobertura do piso inferior e, portanto, a cobertura tinha um pequeno telhado também, e depois também um telhado aqui e ali uma zona de. Bom, portanto, o problema que se colocava era que esta era a forma que estava prevista para o loteamento. Portanto, no loteamento nós temos que cumprir a mancha de implantação, a cércia e o documento de construção que estava previsto. Sendo que a legislação admite que se possa variar em 2%. Desses 6%, algumas quebras têm um entendimento, desses 6% são para cima ou para baixo. Ou seja, nós podemos variar da área mais 3% ou menos 3%, mas não mais nem menos do que isto. O que eu creio que é uma utilização excessiva, porque fazer a mais do que fazer a menos nunca fez mal a ninguém. Se querem que se fazer 2%, se fazer só 1, não estou a prejudicar ninguém com isso, parece um absurdo. Mas a verdade é que as quebras têm feito uma destas. Bom, e portanto, este projeto não servia para o cliente. Acho que seria uma coisa diferente, com mais idade, em alguns aspectos, e era preciso rever esta situação e alterar este projeto. Este era um aspecto avançado, que se queria. Não é? Portanto, este lado aqui é a construção vizinha e aquela linha separa, portanto, para a construção do terreno. Bom, portanto, fez-se uma alteração do loteamento. Isto vê-se muito mal, mas a amarelo está a mancha do edifício tal como estava previsto e a vermelho a mancha do que se devia construir. Reparem que o desenho utilizado para fazer esta alteração do loteamento é um desenho amorfo. No sentido que tem pouca forma, uns que têm todos os uniformes. Uma de Portas diz que as formas rígidas mudam a vida quando elas são implantadas, não é?
Portanto, se nós fizermos um plano, um teamento, seguirmos um tipo de formas, depois quem for fazer um projeto nesse teamento tem que seguir as formas que estão previstas. Portanto, se pretende, neste caso, quer definir manchas de importação e volumetrias, tendo alguns cuidados, nomeadamente, tentando resolver este efeito de calcular dos 3%, através da indicação das áreas sempre como área máxima. Ou seja, se eu definir uma área máxima de implantação de 150 metros, como pedido máxima, quer dizer que os 3% se aplicam para baixo para a fiscalização. Se eu disser só a área de implantação de 150 metros, já só posso reduzir 3% de 150 metros. Portanto, isso dá alguma flexibilidade para depois, enquanto se fizesse o projeto, que é de touch-up, se fazer o projeto, se quisesse fazer qualquer alteração, se puder fazer a alteração sem ser preciso novamente alterar o tempo. Portanto, a forma do regulamento é uma forma amorfa. Não define formas, não é? Bom, entretanto, já agora, bem, até posso passar. Portanto, no estudo prévio, a senhora, sobretudo, que é muito interventiva nas reuniões, ia sempre pedir, em cada estudo prévio, ia sempre pedir mais um espaço. Primeiro era por gravação de 4 quartos, uma sala, escritório, etc. Mas depois a senhora também quis um espaço para olhar, depois quis uma sala para festas, depois quis uma biblioteca para o marido, e não sei o que dizer mais. E portanto, nessa altura, a cave tinha uma extensão superior ao piso do chão para conter estes programas todos. Na alteração do loteamento, essa casa estava prevista, portanto. Este desenho é um desenho que aparentemente engana, porque tem a subposição das manchas dos dois pisos. Não é? E a mancha maior é a mancha que é a mancha da cave, que aparece aqui embaixo, não é? E que aparece ali, como podem ver, estava completamente enterrada. Era uma mancha tão expressiva que se previa para a cave, que eu tive cuidado de indicar, opcional. Para o caso de já se não fazer a cabo, 272 metros quadrados só de cabo. Bom, quando se faz uma alteração do loteamento, para uma alteração do loteamento ser aprovada, é preciso que 50,1% dos restantes proprietários dos lotes autorizem a alteração do loteamento. É? Antigamente isso era um drama, porque, sobretudo, é o tema dos grandes, o que é que era obrigatório? Obrigatório que o requerente reconhecesse as moradas e os nomes de todos os proprietários dos lotes, comunicasse à Câmara para a Câmara lhes mandar uma carta daquele que está o teu nome. E como isso às vezes era ideal, às vezes se desconhecia quem eram os proprietários dos lotes, ou às vezes os conseguissem ser contados. A Câmara passou a adotar uma política, acho que a maior parte das Câmaras, de uma maneira geral, alguém terá dado como partido e a partir daí eles passaram a usar essa tecnologia para fazer com o digital. O digital é muito mais simples, porque faz com o digital, não é? E, portanto, as pessoas têm X tempo para responder e se não investirem contra a alteração que ultimamente é aprovada, foi por isso. Apesar de ter havido três pessoas que se posicionaram contra. Bom, portanto, eu peço desculpa agora, os desenhos são rodados, porque para manter as legendas do subsecto da produção do tempo. Então, o árbitro está deste lado. Portanto, basicamente o que se propôs, embora alterando um bocado as áreas, não diferia muito daquilo que estava previsto originalmente. Nem deveria diferir muito, porque só naturalmente haveria o risco que os vizinhos levantassem problemas. Portanto, no fundo, a dimensão da casa está completamente condicionada. Deste lado, o afastamento é o afastamento necessário para cumprir os 10 metros de afastamento obrigatório para a fachada do circuito. Daquele lado, o afastamento é o necessário para garantir a largura para a faixa de rodagem que está definida pelo regulamento da Câmara Municipal e para manter uma faixa de acesso à habitação para pessoas com mobilidade condicionada, como está a falar aqui um pouco mais à frente. A orientação para este lado é sul, portanto, a piscina estava situada a sul, a sala foi aberta para a piscina, depois garagem e cozinha para aquele lado e um quarto aqui, tal qual como se vivia no projeto original.
Para trás, o afastamento está definido pelo afastamento da construção já existente e para a frente, tive cuidado de não ultrapassar aquele que estava previsto no projeto original, que era o 7 metros de longo. Portanto, no fundo, a mancha de construção está completamente definida. É toda a volta. No piso superior, praticamente o portanto se mantinha, ou seja, não sei se recordam, na imagem que vimos há bocadinho, a construção que estava prevista praticamente terminava neste quarto. Portanto, a única coisa que se fez mais foi propor aumentar a mancha de construção um pouco mais para lá, para poder fazer três suítes, que é fazer parte do projeto, em vez de ter, no caso do projeto anterior, um suíte e dois quartos, até esse quarto. Portanto, a mancha era praticamente a mesma, mas depois com ele tinha telhados, gerava aqui em frente um terraço de grandes dimensões, ao qual se previa um acesso direto a partir do exterior para haver uma comunicação muito grande entre este terraço e o jardim. Portanto, isto é um aspecto da cobertura. Previu-se o remate do telhado do vizinho e depois uma cobertura com só dá para fazer costuras a nível de condicionamento de temperaturas, etc. Adicionado e para mais solares. Também são importantes. Bom, ao contrário do primeiro projeto que vimos há bocadinho, este projeto já caía na alçada da nova legislação sobre mobilidade. Mobilidade de pessoas com dificuldades, não é? Que é um decreto-lei bastante fundamentalista, que condiciona realmente de forma muitíssimo rigorosa todas as várias dimensões de momentos e várias questões relacionadas com os nomeadamente com os colegas, deixar de poder ter a altura que quisesse, por favor, ter que assistir a sua altura, as crampas podem ter pendentes entre 2 e 4 pontos. Entre 6% e 8%, dependendo do tamanho da rampa. Se houver degraus ou escadas, é preciso que haja formas mecânicas de ultrapassar essas dificuldades ou então rampas interiores. Portanto, é preciso garantir desde a soleira da porta de entrada do terreno, é preciso garantir sempre que todas estas portas estão cumprindo toda a legislação. E depois, interiormente, é preciso garantir que haja larguras suficientes para cada rodas dar uma volta nos compartimentos onde isso é obrigatório, nomeadamente no quarto de banho, acessível e eficientes. É preciso garantir que há espaços de manobra à volta de todas as portas, que são muito taxativos. A porta tem que estar afastada 10 centímetros para um lado, 30 centímetros para o outro, tem que ter 77 centímetros, 78. Da abertura livre, que é interessante depois de 80 mil anos. Tudo isto condiciona o projeto em todos estes aspectos de uma maneira muito premente. Devo dizer que já tenho dito isso várias vezes aos alunos, eu lembro quando comecei a projetar, a gente tinha ao nosso lado aberto praticamente o regional, pelo menos as nossas urbanas, era o único livro que a gente ia consultar quando precisar. Hoje em dia, cada vez que fazemos um projeto, eu fico disse que vocês, três leis, não é para verificar se estamos com o momento do que é exigir e que é exercício. Bom, portanto, isto quer dizer que estas cotas e o imposto ao vizinho condicionavam totalmente a dimensão também do edifício. Portanto, era preciso contratar em vizinhos, que são três aproximações à fachada do vizinho, visto da rua, quarto com a piscina e depois já, portanto, a sala. Portanto, era preciso fundatar em pé do vizinho, que se fundatava fazendo um lugar também inclinado embora por ser bastante vizinho. Portanto, desde esta cota de entrada aqui até à cota cá em cima, todas as cotas estavam definidas no fundo com a aplicação da questão da mobilidade condicionada. Que seria a
só aqui um aspecto. Os alçares, toda aquela pente, digamos, aquele acidente daquela porta até a entrada no edifício, depois a resolução de todas as copas interiores, estavam todas solucionadas por essa questão associada à questão da necessidade de colmatar em pedra do Zinho. Portanto, neste caso, este projeto, o projeto foi acima de tudo demandado pelas imposições dos regulamentos, que é, sobretudo, aquelas que tinham a ver com o determinado condicionamento, com os afastamentos das construções dos vizinhos e com as conjugações altimétricas para conseguir resolver tudo o que o decreto dizia perfeitamente. Portanto, a forma está completamente condicionada, não é? E não há, digamos, grande pano para mangas que não seja depois procurar, enfim, tratar estas superfícies e estes grupos da maneira que não seja mais adequada. Bom, portanto, terminava com isto, já são mais algumas. Obrigado. É melhor fazer o que duas horas. Substitui. Para as vossas perguntas, como é que estão? Só queria que fossem muito breves. Para que todas as minhas almoções, primeira, a realização. Depois não vou mais dizer isso. Portanto, os vizinhos protestaram e não tiveram bem, e não tiveram a câmara em tribunal. Já não é formal, já é jurídico. Mas aí já é jurídico. Bem, queria agora a gente passar cá uma. Estou agora só para provocar um bocado a nossa reação hoje. A questão é de facto que hoje os regulamentos são, eu diria, quase excessivos, não é? Portanto, há uma espécie de camisa de forças imposta pelos regulamentos que eventualmente produzem efeito negativo. Enfim, de facto, a situação de que o excesso de regulamento pode produzir a ausência da direção pública ou a ausência da necessidade do regulamento. Mas, ao mesmo tempo, é de facto alguma coisa com a qual temos que trabalhar. E utilizar o regulamento para fazer a arquitetura é extremamente importante como questão de dados. Eu tenho bastantes vezes, por exemplo, o edifício do Koloff em Amsterdam, em que o edifício. Portanto, a dimensão, a escala do edifício obriga a colocação de um conjunto de saídas de emergência e, portanto, a saída de emergência acaba por ser um elemento extremamente importante na geração, na gestão do espaço exterior, na referenciação, por exemplo, da porta de entrada e portanto, ou, por exemplo, a questão da escada na biblioteca de Viana do Castelo de Sousa, a escala que é um elemento de saída de emergência, agarrado ao pilar que faz, digamos, aquele grande pátio de balanço, acaba por ser um elemento de, por um lado, de resolução ou de resposta ao regulamento, mas ao mesmo tempo é também uma provocação, digamos, estética, um elemento de construção estética do espaço. Portanto, esta nossa necessidade de reinventar, digamos, a forma como utilizamos o regulamento para fazer a arquitetura, uma questão muito normal. O tantas vezes associado a vários parâmetros. Primeiro é, naturalmente, a nossa obrigação técnica e moral de cumprir os regulamentos. O segundo aspecto, naturalmente, é tentar perceber, dentro da regulamentação existente, como é que vamos fazer aquilo que queremos. E o que é que para os fatores é o que é que pretendemos fazer dentro desse
perspectiva, parece essencial, mas eu sou de bastante isso, que é muito importante também o grau de formação dos técnicos que são mais técnicos. Da descâmara, eu vou provar os organismos, seja onde que forem, que apreciam projetos de técnico. E é particularmente importante que esses técnicos, eu espero que muitos de vocês apenas trabalhem. É muito importante que esses técnicos tenham uma visão elucidada sobre a aplicação das escolas. Porque muitas vezes a atuação dos técnicos que elas pode ser extraordinariamente limitativa, impedindo-nos de fazer aquilo que até legitimamente teríamos de fazer, como também pode ser, pelo contrário, uma visão que nos permita conseguir fazer determinadas soluções. Sendo cumprido com a legislação em vigor, podem, à primeira vista, não parecer tão ortodoxas como seria normal, que é o caso dos outros técnicos. E realmente, só um técnico devidamente elucidado e que esteja devidamente formado é que está em condições de poder também a nós, as entidades auxiliares, nos seus membros, a trabalhar com os políticos.